Olá, sou a Gabriela de Mello e bem-vinda ao meu canal. Então hoje a gente vai abrir a boneca Rapunzel. Então vem comigo. Gente, não sei como é que abre. Papai, eu vou precisar de uma ajudinha. E com a ajuda da mão do papai. Tiramos, pessoal. Agora vamos largar aqui para tirar a coisa. Isso, tá. Tem um trânsito dela aqui, é boneco. Não, pai, tá tudo. Isso, pessoal. Foi difícil arrancar essa boneca. Meu Deus. Pessoal, o papai já abriu essa boneca. Ela é maravilhosa. Olha atrás do cabelo dela. É todo branco, lindo. Branco não, é loiro. Nossa, ela é igualzinha a Rapunzel. Ela veio com um pente espelho. Olha, pessoal. Olha, pra pentear o cabelo dela. O Rapunzel não é pra só olhar pra cima. E também dá pra pôr isso. Eu vou pôr isso no cabelo dela. Ah, já sei, já tive uma ideia. Minha caixa tava mostrando aqui pra mim. Olha como é que ficou bonito. Ela é a rainha do reino. Ela ou não? Ixi, saiu o sapato da boneca, pessoal. Foi aqui uma sapatilhinha. Depois, é facinho de pôr. Eu adorei ela, pessoal. Ela tem cabelo branco e tudo mais. E também ela tem sapato, né? Sapato doido que só fica caindo dela, meu Deus. Então, a gente vai despedir do vídeo. Olha, eu vou pôr ela em uma posição, assim, ela é fashion. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, inscreve no canal. Beijo, tchau. Espera, dá o like pra 100 mil inscritos. Yeah! Tchau, pessoal. E clique no sininho pra não perder o vídeo do